É, tem mais não. Aquele mar de laranjeiras juntando com o céu assim no horizonte. Tem mais não. O laranjal da nossa infância, o pomar na beira da estrada, a casinha no pé da montanha. Tem mais não. O pai da gente à mesa descascando aquela espiral que encantava, né? O sumo ardendo nossos olhinhos de criança. O sabor docinho. Tem mais não. Aquela porção de gente na lida, plantando, cuidando, tratando, colhendo. Tem mais não. Aquelas caixas, aquelas pilhas dos mercados. Tem mais não. Aqueles caminhões bonitos de suco, os navios partindo. Tem mais não. Estão ancorados. A laranja morreu. Existem casos que eu me nego a contar. E para que eu não conte esse caso triste, o Green matando os pomares, é preciso que você, citricultor, faça a sua parte. A citricultura tem passado, um passado muito importante para a economia, para a sociedade, um passado muito importante para as cidades, para as pessoas. Mas para ela ter futuro, você tem que levar o Green a sério. Então, que história você vai querer que eu conte um dia? Hã?